Pessoal, não desistam, estudem, sejam persistentes, que a hora de vocês vai chegar. Galera, acredite, se dedique, se esforce, não desista jamais. O sonho de vocês pode se realizar e está aqui onde a gente está hoje, na cidade que vocês sonham em trabalhar. Sucesso e bons estudos. Galera, confiem aqui, ó. É implacável o concurso. Valeu! Salve, salve, meu povo! Boa noite a todos! Saiu mais um edital para vocês aí, agora de Apucarana, no Paraná. Professor Elias com vocês aqui, coordenador do curso da Implacável Concurso, que somos especialistas em número 1 do Brasil em aprovações em concursos para guardas municipais. No dia de hoje, estou muito feliz, dia 14 de fevereiro, tá? Hoje os alunos tomaram posse lá no concurso da Guarda Municipal de Rio do Sul. Até vocês viram aqui um pequeno depoimento no início do vídeo, tá? Hoje, vários alunos tomaram posse, que eram alunos do curso online, e hoje passaram por todas as etapas e agora tomaram posse lá no concurso da Guarda Municipal de Rio do Sul, onde aprovamos 70% das vagas, bem como aprovamos aí primeiro colocado em Canoas, na Guarda Municipal de Canoas, mais 30 aprovados, Guarda Municipal de Campina Grande, lá na Paraíba, aprovamos aí segundo colocado, terceiro colocado, enfim, estamos aprovando aí por todo o Brasil, São José dos Pinhais, e agora queremos aprovar você que está na sua casa aí em Apucarana, lembrando que vem edital em seguida, provavelmente já no próximo mês, Londrina, na sequência vem a Curitiba, previsto também para 2022, tá? Tem Maringá e tem outros concursos aí previstos na região do Paraná de vocês, tá? Lembrando que também é quem gosta das praias de Santa Catarina, teremos agora, provavelmente nesse mês ou no início do mês que vem, tá? O edital da Guarda Municipal de Itapema, Santa Catarina, Guarda Municipal Armada, primeira turma, tá? Então a gente vai estar junto com vocês em todos esses editais aí. E esses do Paraná, Santa Catarina e bem como qualquer outro edital que você for fazer de Guarda Municipal por todo esse Brasil. A gente é especialista e está junto com você em todos os concursos. Inclusive aqui eu já deixo na descrição do vídeo depois quando terminar o link, tá? Para vocês adquirirem o nosso curso completo para a Guarda Municipal de Apucarana, tá? Curso completo, a gente vai gravar do começo ao fim, vamos fazer um trabalho bem bacana, exatamente todos os pontos do edital, vocês têm tempo ainda para estudar, a prova de vocês está um pouquinho longe, então dá sim para correr, mesmo quem está começando agora, se adquirir o curso, seguir os nossos passo a passos, com certeza você consegue fazer uma ótima prova, tá? Então, saiu o edital, foi publicado o edital da Guarda Civil Municipal de Apucarana, tá? Para quem não conhece a Implacável Concurso, especialista em concursos para guardas municipais, a única do Brasil, segue o Instagram, se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma aula como essa, bem como não perder todas as notícias dos concursos de guardas municipais que estão saindo por todo esse Brasil, tá? Não esqueçam, somos especialistas e vamos ajudar você a chegar aí na tua tão sonhada aprovação, beleza? Eu vou colocar o boné para trás, porque eu gosto de ficar mais à vontade, senão eu fico muito formal assim, tá? Vocês me perdoem, mas aqui eu gosto de ficar bem à vontade. O que a gente vai fazer nessa noite de hoje? A gente vai falar sobre análise do edital. Vamos bater os pontos aí que eu vou chamar a atenção, o que você deve estudar, o que você não deve, tá? O que você deve fazer. Então, nessa noite, eu vou te dar a direção. Por quê? Porque não adianta você tentar construir uma casa pelo telhado, né, senhores? Você tem que, primeira coisa, fazer um projeto. E aí o projeto você leva lá para o carpinteiro, para o cara que vai fazer, para o pedreiro, e aí você vai dizer, e aí ele vai colocando tijolo por tijolo. E a partir de hoje, desta noite, você irá colocar tijolo por tijolo rumo à Guarda Municipal de Apucarana, no Paraná. Vou trazer todas as informações, queria mandar um abraço para o comandante Carlete, que é comandante da Guarda Civil Municipal de Apucarana, um colega meu, tá? Que também já convidei ele para fazer uma live comigo aqui no YouTube ou no Instagram, provavelmente nessa semana ou na próxima semana, para trazer todas as informações, como é a Guarda Civil Municipal de Apucarana, tá? Como é a escala, enfim, como é o serviço do dia a dia. Vou estar presente aqui, vai estar presente comigo, já combinei com ele, já confirmou, só vamos agendar uma data, tá? Para quem não me conhece ainda, né, atualmente sou guarda municipal de Balneário Camboriú, onde eu fui o oitavo colocado no meu concurso e ajudo hoje centenas de candidatos a serem aprovados em concursos para guardas municipais. Mas não quero falar de mim, quero falar de você. É você que está nesse momento agora, já estive no seu lugar e agora vamos aí rumo à Guarda Civil Municipal de Apucarana. Lembrando que o nosso curso completo, você vai ter lá quase 100 horas aulas direcionado para o teu concurso. Tem uns assuntos ali que você não vai encontrar lugar nenhum. Aqui você vai encontrar, nenhum curso vai gravar para vocês aqui, a gente vai gravar para vocês. Você vai ter simulados aqui. Vou tentar preparar a legislação do Estatuto da Guarda Municipal de Apucarana de forma bisurada para vocês. Então vamos com tudo aí rumo à aprovação. Beleza, senhores? Vamos com tudo lá então.
Vamos falar da fase, as fases do concurso, né? Nosso concurso que tem aí prova escrita, que vocês estão estudando nesse momento, exame de saúde e física, que é o nosso famoso TAF, tá? Que é o nosso famoso TAF, exame de saúde e antropometria, vai medir a altura ali, etc, né? Pesquisa social, investigação social, avaliação psicológica, obviamente todo concurso vai, de carreiras policiais vai ter avaliação psicológica e também uma fase do concurso é o curso de formação, tá? Que eu conversando aí com o pessoal da Guarda Civil Municipal de Apucarana, para quem não sabe, a Guarda Civil Municipal de Apucarana ainda, cuidado, ainda ela não é armada. Todos os trâmites para se armar já estão prontos. Segundo o comandante, eu vou deixar para ele falar aqui na live, mas segundo ele, eles querem armar a instituição já com essa nova turma que são os senhores. Então os senhores já passarão no curso de formação, talvez já passarão por toda a instrução de armamento e já saem capacitados para arma de fogo. Tá? E também vai capacitar todo o pessoal que já está na Guarda Civil Municipal de Apucarana. Tá? Então, ainda não é armada, trabalham ali com Spark, que é aquela arma que dispara choque, né? Porém, já está seguindo todos os trâmites para se armar. Provavelmente, quando os senhores entrarem, a guarda já estará armada. Não tem como escapar. Todas as guardas municipais, quem não é armada, vai se armar. Nesse ano 2022, todo mundo vai se armar. Porte 24 horas em serviço, fora dele, não tem mais limite de número de habitantes, conforme o Supremo Tribunal Federal. Tá? Então, senhores, um ótimo concurso, remuneração top. Com remuneração top. Você não pode perder. Tá? Eu vou trazer mais informações agora. Vamos lá. Se ajeita na cadeira aí. Requisitos importantes. Nível médio, vê se você se encaixa aí. Nível médio, a idade, vejam, é de 18 anos até 40 anos. Só que vejam, 40 até 40 anos você tem que comprovar na posse do teu concurso. Lá no final, quando você for tomar posse, você tem que ter 40 anos. Elias, eu tenho 40 anos, tá? Eu posso fazer o concurso? Pode. O que você não pode é ter 41 quando chegar lá na posse do teu concurso, tá? Na posse do teu concurso você não pode ter 41. Então vai, verifica aí quando é que você faz aniversário. Se você que tem 40 anos, verifica com, ah, eu vou fazer lá em dezembro. Talvez dê, né? Tem que ver certinho ali. Mas verifique aí quando, ah, tenho 39. Então provavelmente vai dar para você fazer tranquilamente esse concurso, tá? Então quem tem 40 dá para fazer, só que tem que, ou quem vai fazer 40, por exemplo, tem que ficar atento só que você não pode ter 41 quando você for tomar posse, tá? Com relação à altura, muita gente ficou brava aí com relação à altura. Mas, senhores, é isso mesmo, tá? Não tem como escapar. Concurso carreira policial. 1,65 para os homens, 1,60 para as mulheres. Aí, Elias, eu tenho 1,59, por exemplo, para as mulheres. O que eu faço? Sugiro que você faça bastante alongamento. Sugiro que você pare de botar tanto peso na academia. Coloque menos peso, trabalhe mais aeróbico, trabalhe mais alongamento. Busque um profissional da área que faça a orientação devida para você ganhar esse 1, 2 centímetros que talvez falta, tá? Só a correção de postura, muitas vezes, já corrige aí 1 centímetro. Cabelo no dia da prova meio grande já ajuda bastante também, tá? Então, são macetes aí que você não pode perder. Ah, tenho 2 centímetros a menos, não vou conseguir. Não, vai correndo atrás aí dos teus objetivos que você consegue aí, beleza? Continuamos. CNH, veja que a CNH, eles por edital pediu CNH A e B, tá? Só que vejam, é no início do curso de formação. Ah, Elias, tem cara que mandou mensagem pra mim hoje, tá? Que o pessoal fica tudo louco quando sai edital, né? Muita gente mandou mensagem no Instagram e tal. Ah, mas não tenho CNH, não vou fazer. Senhores, a CNH você tem que comprovar quando você for ingressar no curso de formação. Quando é que vai ser o curso de formação? Lá no final do teu edital, tá lá as datas que você tem que ficar atento. Vejam que a data para finalizar o concurso, tá? É 26 de janeiro de 2023. Então o concurso público demora pra caralho. Desculpa o palavrão, mas demora muito, senhores. Tá? Demora todas as etapas, passar por todas as etapas. Então, o concurso público demora. E aí, o que você tem que pensar? Não tenho nem A nem B, não. Foda-se. Você tem que pensar em se preparar para o teu concurso agora, que é a primeira fase, a prova escrita. Passou na prova escrita, ficou entre as vagas ali que vão avançar para as demais etapas, aí você se preocupa em tirar a tua CNH. Nesse momento, ainda não precisa, porque vocês viram que provavelmente o curso vai ser depois de 26 de janeiro de 2023. Então, você tem praticamente quase um ano para tirar a tua CNH. Primeiro você passa na prova, depois você vai correr atrás da tua CNH, beleza? Com relação à taxa de inscrição, R$100, tá? As inscrições ainda não estão abertas, por isso que você não conseguiu hoje fazer a sua inscrição, tá? Porque as inscrições elas começam do dia 24 do 2 até 7 do 4. A nossa banca é FAUEL. Como é que eu faço a inscrição, Elias? Vai lá no site da banca FAUEL,
Ah, não sei, digita no Google, para de ser preguiçoso. Vai lá no site da banca Falwell no dia 24 de fevereiro, agora daqui 10 dias, e aí você vai poder fazer a tua inscrição. A data da prova é uma porra, vai dar pra gente trabalhar muitos assuntos lá na plataforma para quem vai adquirir o curso. Porque a prova é só dia 15 do 5, tá? Então, a gente está no meio, na metade do mês 2. Dá para ver muita coisa. Elias, dá para eu passar? Eu acho que dá. Você tem que correr bastante, já começando hoje. Para quem quiser adquirir o curso, já está disponível na plataforma. Hoje mesmo, se você comprar pelo cartão, por exemplo, já vai ser aprovado, você já começa a estudar hoje mesmo. Se não, amanhã, enfim. Então, você que sabe. Também tem o número de plantão de vendas que você consegue fazer parcelado diretamente conosco. Ah, como é que é o plantão de vendas? Vou deixar aqui para quem quiser. 479-9928-8399, tá? A partir das 9 às 5 da tarde, nesse período, a Clara vai atender vocês lá. Beleza? Tá? Para quem quiser parcelar diretamente conosco. A banca é Falwell, então a data da prova é dia 15 do 5, então dá para você fazer um bom trabalho para essa prova, tá? A prova objetiva aí, que é composta por 50 questões, tá? Com 5 alternativas. Agora olha o salário base, olha a remuneração. Só o base é de R$2.471,26. Aí você vai ter mais um adicional de risco de vida, que é R$741, num total que você vai ganhar R$3.212,64. Onde é que você vai, daqui uns dias, provavelmente vai se armar? Onde é que você vai andar armado 24 horas, tá? E vai ter uma remuneração aí no setor privado de R$3.200. Isso sem hora extra, enfim, sem outras penduricadas que sempre tem ali a mais na remuneração, tá? Então, ótimo edital, com mais de R$3.000 pagando para vocês. Vocês são obrigados a fazer. Ah, Elias, não quero morar no Paraná, sou daqui de São Paulo, sou do Rio, sou de Brasília, sou da Bahia. Vem fazer eu ia falar a porra da prova, né? Vem fazer a prova de Apucarana, passa na prova, já ganha esse ritmo de prova e também já ganha motivação para os demais concursos que você vai fazer, já ganha ritmo de prova. Então faz a prova. Ah, não quero ir. Depois que você acabar todas as etapas, você diz assim, não vou. Como aconteceu em Pernambuco, eu fui aprovado para o concurso de oficiais da Polícia Militar de Pernambuco, passei por todas as etapas, quando chegou agora no curso de formação, que o pessoal entrou agora em dezembro, tá? Eu falei, não vou, porque eu tenho outros a fazer, eu sou coordenador aqui a empresa, enfim, tá? Então, mas eu passei por todas as etapas. Então, quando acabou as etapas, eu escolhi não ir. Agora vocês têm que fazer a prova e depois vocês decidem se vão ou não, tá? Então, vagas, senhores, com relação às vagas. 17 vagas para ampla concorrência mais cadastro reserva. Preste atenção. Ah, é só 17 vagas, não vou fazer. Não é isso, senhores. Não é isso. 17 vagas é o que a administração pública vai chamar. Cadastro reserva é o que ela pode chamar. Então vocês vão ficar ali excedentes. Então, a qualquer momento, o Carlete, o comandante da Apucarana, vai dizer assim: ó, chama mais 10, chama mais 15. Pode chamar uma porrada de gente? Pode. Tá, então, vai chamar com certeza, por isso que eles colocaram 17 vagas mais cadastro reserva. Ampla concorrência, lembrando que as vagas são separadas. Isso aqui é ampla concorrência, aí vai ter uma vaga para PCD e duas, tem que conferir aqui, mas acho que é duas vagas para afrodescendente, tá? Então, senhores, não engloba nas 17 vagas, na ampla concorrência. E as mulheres igual, né? 3 vagas para as mulheres na ampla concorrência mais cadastro reserva, uma para PCD e uma para afrodescendente. Ou seja, para as mulheres são 5 vagas. Só que são 3 para ampla concorrência. Teve uma aluna que mandou ali, dessas 3, então é só uma para as mulheres? Não. 3 são para ampla concorrência. Daí veio mais uma, além dessas 3, mais uma para PCD e mais uma para afrodescendente. Tá? Então tem que tomar cuidado quando você vai interpretar o edital. Beleza, senhores? Continuamos aí. Olha a remuneração, pelo amor de Deus, vai fazer essa prova aí. Com relação à prova objetiva, 50 questões, sendo 15 questões de português, tá? Que tem peso 2. Matemática, 10 questões que tem peso 1,5. Informática, 5 questões, peso 1. Conhecimentos específicos na área de atuação serão 20 questões com peso 2,5. Então veja que conhecimentos específicos de português pesam mais, que vão totalizar uns 100 pontos se você fechar a prova. Então tem que dar uma atenção especial para o português, tá? Tem que dar uma atenção especial para a matemática, tem que dar uma atenção especial para conhecimentos específicos. A informática não precisa estudar? Óbvio que precisa, mas é peso 1, tá? Então você tem que fazer uma análise aí do que você vai montar, como você vai montar
o teu cronograma de estudos. Com relação ao TAF, lembrando que para os homens vão os 200 primeiros. Olha a oportunidade. Lembra que eu falei que é cadastro reserva? Então, você, se você ficar entre os 200, você avança para as próximas etapas. E depois, lá na frente, você pode ser chamado. Tá? Então, atenção homens, 200 homens e 100 mulheres vão para o TAF. Então, vai chamar muita gente além das vagas. Preste bastante atenção. O nosso TAF, eu não gosto muito de falar sobre o TAF, né, senhores? Porque eu acho que tem que ser um profissional da área, mas eu coloquei para vocês aqui, tem que treinar, porque muita gente cai no TAF. Para o masculino é tração na barra fixa, o chute e run e a corrida de 12 minutos. Para as mulheres, isometria em barra fixa, chute e run também e corrida de 12 minutos. Aí, Eliezer, diga mais, como que é que faz esse exercício? Vai lá e lê o teu edital, cara. Pelo amor de Deus. Se não, você não lê o edital, tem que ler o edital lá, vai estar tudo descrito detalhadamente. Ah, não entendi. Pega, imprime o edital, leva lá para um profissional da tua cidade aí, educação física, profissional da área. A minha área aqui é do direito, não entendo educação física. Tá? Eu coloco aqui para vocês terem noção, mas pega o edital, leva para um profissional de atividade física, ele vai te orientar, faça isso, faça aquilo, treine, vai consultar o médico. Então, você tem que buscar um profissional da área, tá? Então, 200, então, no total vão 300 pessoas para a próxima etapa, que é o TAF, que é a prova física. 200 homens e 100 mulheres. Com relação ao conteúdo programático, tá? Cai o português, aquele português que geralmente cai nos concursos. É, já mandei hoje o edital para o professor de português para ele arrumar o curso ali, atualizar, tá? Então, o português é aquele geralzão que cai. Matemática, professor Morgado, já gravando todos os tópicos para nós, todos os tópicos do edital, tá? De matemática, edital veio meio pesadinho, mas você vai ter todos esses tópicozinhos lá no curso completo. Aí, Elias, quanto é que é o curso completo? O curso completo está sendo por R$399, você consegue parcelar em até 12 vezes no cartão ou até 3 vezes direto conosco naquele WhatsApp do plantão de vendas. Aí, Elias, muito caro, o curso A, o curso B está mais barato. Então, faça com o curso A e o curso B. Eles não são especialistas, eles não vão gravar os conteúdos específicos. Eles não vão gravar os assuntos ali que realmente vai fazer diferença na prova. Aqui a gente é especialista número 1 do Brasil. Não vá pelo nome do curso. Ah, o curso A, o curso é famoso. Mas o curso é famoso, ele está tão famoso, tão grande, tá? Que ele não vai dar atenção para o concurso da guarda municipal de Apucarana. Tá? Não estou sendo irônico, mas é verdade. Você pode ter vários alunos que adquirem, que compram o curso A, o curso B, o curso C, porque tem um nome no mercado que já está há mais tempo. Não tem o nome que a gente não tem o nome que eles têm ainda, porque eles estão mais tempo no mercado. Mas daqui a pouco a gente vai emparelhar com eles ali. Mas a gente não briga com eles lá. A gente está aqui com os concursos de guardas municipais. Tá? Se você me pedir qualquer concurso de guarda municipal, os editais eu sei na ponta da língua. Agora pergunta para o dono do curso lá, A, B, C, se ele sabe. Ele não está nem aí para você. Ele só quer o seu dinheiro. Aqui eu quero lhe ajudar. Eu quero pegar na sua mão e fazer se você se tornar um guarda municipal, mudar de vida, como eu mudei a minha, eu passei por isso. E vocês também estão passando esse momento e vão passar no concurso, como vem centenas de alunos vem sendo aprovado com o Implacável Concurso, tá? Então, tenho certeza que se você seguir nosso passo a passo, você vai chegar à tão sonhada aprovação, tá? Dá um print depois aí e daí salva os conteúdos aí. Informática veio meio leve, informática veio parte de correio eletrônico, pegou Word, Excel, a parte ali da internet e a parte de antivírus ali, enfim, né? O edital de informática veio tranquilo. Agora isso aqui, ó. Isso aqui, a gente já passei para o professor gravar hoje. Isso aqui, lembrem, é conhecimentos específicos, tem peso maior. De conhecimentos específicos, senhores, isso aqui é segurança do trabalho. Isso aqui, quero ver onde vocês vão achar algum curso que vai gravar essa parte para vocês. O professor Enzo, tá? Se estiver assistindo, manda um abraço para ele. Já está preparando o material. Hoje à tarde, já passei o edital, já estava preparando o material de segurança do trabalho. Provavelmente nas próximas semanas já deve vir gravar aqui para nós. Tá? Um menino que está começando agora, tá? E aí tem muito potencial de crescer, então ele vai com tudo aí, já fez outras gravações para a Guarda Municipal aí, de São Leopoldo, e agora aí vamos fazer gravações aí agora de segurança do trabalho para Guarda Municipal de Apucarana, que você, isso aqui vai fazer diferença. Nos outros cursos, repito, não vão ter essa matéria, e aqui a gente vai ter todos os tópicos do edital, beleza? O que cai lá de segurança do trabalho? Olha só, várias coisas, entre aspas, chatas que você vai ter que estudar. Tá? Desde a parte aí de ações de defesa civil, preservação da segurança em ordem de prédios públicos, prevenção e combate a incêndio, comunicação em radiofônica, proteção ambiental, aplicação de normas de saúde, sossego, higiene, funcionalidade, ética e moralidade. Tudo isso aqui você vai ter na plataforma, tá?
E é um investimento baixo para o futuro que você vai ter. Noções de direito penal, comigo, tá? Já estou arrumando o curso lá para vocês. A parte, ele colocou aqui, ó, crime consumado e tentado. Eu aposto, tá, em direito penal. Quando ele coloca isso aqui, eu entendo como direito penal parte geral, do artigo 1º ao 30. Depois ele pegou as penas privativas de liberdade. Vamos estudar mais do que a menos, porque a gente não sabe como é que eles vão cobrar, porque esse edital ficou um pouco bagunçado. Lá na plataforma, eu vou deixar para vocês a parte geral completa, tá? Ah, Elias, mas é só crime consumado e tentado. Não, eu quero que vocês entendam a parte geral, conhecimento nunca é demais. Logo vem Londrina, logo vem Curitiba. Então eu vou fazer dessa forma, porque eu não sei como a banca vai cobrar. Porque ele cobrou ali noções de direito, e aí ele traz penas, crime consumado e tentado, e depois ele traz legítima defesa, ou seja, ele mistura alguns tópicos da parte geral. Então eu vou trazer a parte geral por completa para vocês estudarem completo, e depois já avançar para penas privativas de liberdade, crimes contra a vida, tudo isso aqui você vai ter na plataforma. Quanto patrimônio e crimes contra a administração pública. Lei Maria da Penha, comigo essa aula, tá? Lei 11.343, que é o Tenente Nicolas, que é a lei de drogas. Estatuto do Desarmamento, Tenente Nicolas. Estatuto das Guardas, minha aula, tá? Lei Orgânica do Município de Pucarana. Eu tô definindo essa semana se vai ser eu que vai gravar essa lei, tá? Ou vai ser o professor Renato Pará, o professor Leandro, tá? Mas tudo isso aqui vai estar no teu material. Estatuto da Guarda Municipal de Apucarana, provavelmente vai ser eu que vou lecionar essa matéria, tá? Eu vou definir essa semana ainda, tá? Já coloquei os tópicos lá na plataforma, deixei o tópico que está em gravação, a gente vai definir essa semana, né? E a gente vai alinhar com os professores quem vai lecionar essas matérias e vamos gravar e subir na plataforma dos senhores, tá? Lei Orgânica no município de Apucarana, bem como o Estatuto da Guarda Municipal de Apucarana. Constituição Federal trouxe aquele geralzão, desde direitos e garantias fundamentais, direitos sociais, nacionalidade, direitos e partidos políticos, de defesa do Estado das instituições democráticas, ele trouxe o tópico de segurança pública. E ele inovou, tá? Trazendo dois tópicos aqui que talvez você não vai encontrar em outros cursos. Da ordem social, ele quer falar que da ordem social, ele quer que fale sobre o meio ambiente. Então já passei para o Samuel Marques também gravar sobre o meio ambiente para vocês, conforme esse editalzinho. E aí ele traz outras leis. Lei 13.675, que trata aí da organização e funcionamento dos órgãos responsáveis pela segurança pública, tá? O chamado Livro Azul das Guardas Municipais. Decreto 9846 e suas alterações, que vai trazer o registro, cadastro, aquisição de armas e munições. Aí ele traz noções de direito administrativo, que quem vai mencionar essa matéria é o professor Canário, que ele trouxe aqui poderes administrativos, tá? Que está no tópico 1. Depois ele traz noções de organização administrativa e ele divide, tá? Então são dois tópicos, na verdade, mas tem várias subdivisões dentro do direito administrativo. De legislação especial, temos aí ainda o Estatuto do Idoso, tá, professor Leandro, que vai gravar. Estatuto da Criança e do Adolescente, a lei 9.605, que é os crimes ambientais, tá? Também você vai ter na plataforma. E aí o nosso Código de Trânsito, legislação de trânsito, que é a lei 9.503, que vai trazer ali o Código de Trânsito, bem como trouxe, enunciou algumas resoluções, tá? Para vocês estudarem também. Beleza, senhores? E aqui eu deixo uma mensagem para você vir para o time que mais aprova em concurso para a guarda municipais do Brasil. Vem para o time da Implacável, estamos cada vez mais de 15 mil inscritos no canal do YouTube, tá? Viajamos o Brasil inteiro, mais de 200 alunos aí para a Guarda Municipal de Osasco, agora que está aberto o edital, Praia Grande foi suspenso, né? Enfim, temos vários alunos já para Londrina, temos curso na plataforma tanto para Londrina como para Curitiba, e agora também temos oficialmente lançado hoje o curso preparatório para a Guarda Municipal de Apucarana, que eu vou deixar na descrição desse vídeo. Tá, vai ter simulado, Elias, vou colocar simulado também no padrão da banca Falwell, tudo você vai ter lá no curso completo, tá, senhores? O investimento é baixo para você mudar de vida, para receber um salário aí mais de 3 mil reais, né, com os dias andar armado, tá? Então, uma ótima oportunidade para você que tem de 18 a 40 anos e tem nível médio, tá? Eu espero ter ajudado, obrigado de coração a todo mundo que está assistindo essa aula, uma conversa, né? E espero daqui uns dias postar você entre os nossos aprovados e vamos fazer aulas gratuitas também aqui no YouTube para vocês aqui em forma de aquecimento para esse edital. Provavelmente já deve subir alguma coisa nessa semana aí aqui no canal do YouTube, por isso você tem que se inscrever aqui no canal para não perder nenhuma aula como essa. Senhores, tamo junto, fiquem com Deus e até a próxima. Juntos somos implacáveis. Abraço!